Só me dá um segundo. Tá. Uhum. Valeu. Tudo bem? Tá. Tá pronta? Tô pronta. Você tá legal? Uhum. Olha, eu sinto muito. Isso foi... Tudo bem. Não, não. Este carro é... Tudo bem. Não, o jeito que eles preparam. Às vezes... Vamos logo. Só preciso... Vamos. Tá. Thank you.